paga o imposto ao governo e paga os dividendos e valorização aos acionistas. O que fica? Que seria? Seria o valor que a empresa criou, por assim dizer. A empresa gerou um valor que antes não existia. Este valor aqui é o que fica depois de tudo isso. Nós vamos fazer muitos exemplos para que vocês vejam como em diferentes empresas eu vou gerando esse valor. Agora, uma observação importante. Hoje em dia, com relação às empresas, nós estamos em uma situação meio de evolução. Há uma tendência muito grande entre os economistas e os agentes financeiros de pensar que o que importa para definir o sucesso ou fracasso de uma empresa é quanto capital criou, quanto valor econômico criou. Mas, por outro lado, a gente está acostumada a ouvir que esta empresa teve tal lucro. Então, isso cria uma confusão. É a mesma coisa, lucro que valor adicional, não é a mesma coisa. Por que uns usam valor adicional e outros usam lucro? Então, sem pretender entrar nesta grande polêmica que durou muitos anos e hoje em dia ainda permanece, o que a gente pode dizer é o seguinte: neste modelo simplificado da empresa de capital aberto, o que seria o lucro estaria aqui. Aqui. Ou seja, é o que fica da receita depois de pagar todos os custos e pagar a dívida, os juros da dívida. E é o que aparece quando vocês veem no jornal um balanço, por exemplo, Petrobras tem um balanço. Aparece fim de todo o balanço, aparece lucro. Muitas vezes está expresso como lucro por ação, mas é a mesma coisa em proporção. Então, esse lucro é o que a empresa produz antes de pagar aos acionistas. Entende? Então, sempre se, justamente, o pensamento atual é de que uma empresa que não pagou aos seus acionistas é uma empresa que ainda tem uma dívida. Por que isso? A pergunta seria: por que a quantidade de economistas que trabalhou antes dessas ideias, vamos dizer, no século passado, no século XX, por que não perceberam isso? O problema fundamental é o seguinte, veja bem, quando eu tenho se eu sou um credor, que eu vou ter? Vamos supor que eu sou um credor de uma empresa qualquera, de Votorantim. Então, como credor de Votorantim, eu tenho o que se chama de bônus, o James Bond. Esses bônus são papelzinhos que dizem: a empresa pagará ao portador anônimo tal quantidade e, ao mesmo tempo, um juro de, por exemplo, 10%. Então, está a quantidade emprestada e o juro estão colocados, escritos no papel, e, consequentemente, constituir uma prova jurídica da existência dessa dívida. Quando eu tenho uma ação, que seria um pedaço de capital próprio e não um pedaço de capital de terceiros, esse papel que eu tenho, que é a ação, não tem nada. Tem um valor nominal
mas não tem nada parecido ao juro, não diz nada. Ou seja, em outras palavras, as ações são bônus, onde não se especifica o juro. O juro, na verdade, depois nós vamos ver, o juro sai, ou resulta, de toda uma equação entre as características da empresa, os riscos envolvidos, né? E toda uma série de análises que são bem mais complicadas. Então, qual seria a dificuldade de eu colocar este valor aqui? Que esse real não está em lugar nenhum. Eu tenho que imaginar qual seria o RA que eu deveria pagar ao acionista. Evidentemente que para a mentalidade contábil dos economistas antigos, isso era quase que um heresia, porque não era possível imaginar um número quando para economista de pensamento contábil, o que importa são os números e não os conceitos. Então, por esse motivo, durante muito tempo não se pensou em completar esse diagrama, colocando não apenas o que se paga aos credores, mas também o que se paga aos acionistas. E, portanto, o lucro dá a falsa impressão de uma empresa que está bem. Mas se essa empresa está devendo ainda aos acionistas uma quantidade muito grande, então é perfeitamente possível de que uma empresa tenha um lucro positivo alto e, ao mesmo tempo, um valor adicionado negativo. Basta que ele reaporasse o suficientemente grande. E isso depende muito da natureza da empresa. Então, eu acredito que com essas ideias, a gente tem os elementos básicos para entender como funciona uma sociedade de capital aberto. Há muitas coisas mais e, evidentemente, quem segue um curso de economia ou de finanças vai aprender muito mais. E, por exemplo, em uma especialidade de engenharia como produção, os alunos de produção vão estudar com muito mais detalhe e propriedade todas estas questões. Para isso contam com professores excelentes que vão explicar a vocês todo o que eu não estou explicando. Eu me limito a dar os elementos necessários para entender como engenheiros, em geral, não engenheiro de produção, que seja uma espécie de economista engenheiro. Bom, então essa seria a ideia básica. Agora, qual seria a estrutura que está por trás desse nome, o PEX? Bom, tudo bem, o PEX é um nome de algo, mas esse algo de que se compõe? Como está relacionado com o resto das operações da empresa? Então, vamos tentar expressar de uma maneira mais detalhada isso. Olha, o PEX, então, não falamos que era, basicamente, compra de insumos e mão de obra. E vejam bem, para que este modelo que estou colocando aqui me permita resolver os problemas básicos de uma empresa, vou precisar expressar estes valores aqui de um modo em função de certas variáveis, que vão ser as variáveis básicas da empresa. Agora, quais seriam essas variáveis básicas? Olha, eu vou ter, por exemplo, vamos imaginar que esta empresa vende
un certo producto. Y que la cantidad vendida de este producto durante el ejercicio, durante el año, sea llamada de E. Antes nos llamábamos de qué, ahora vamos a llamar de E. ¿Por qué? Porque muchas de estas cosas se refieren a producción de energía eléctrica. Más para aquellos que no son electricistas, vale la idea de que todo lo que yo falo sobre este modelo es perfectamente aplicable también a ingeniería mecánica, ingeniería de producción, ingeniería de recursos naturales, etcétera, etcétera. Entonces, esto para mí sería energía eléctrica, puede ser gas, puede ser cemento, puede ser cualquier producto que esté produciendo, inclusive servicio. Por ejemplo, una empresa de servicio sería una empresa del ramo de hotelería. Una empresa del ramo de hotelería vendería ¿qué? Vendería, por ejemplo, días de ocupación. Habría siempre una unidad. Una compañía de aviación vende ¿o qué? Vende kilómetros por viajante. Y así cada uno consigue cuantificar el producto que produce. ¿Tá? Entonces, aquí por ejemplo, yo estoy pensando en un producto E. Entonces, E sería la cantidad vendida. Entonces, vean bien. A parcela de OPEX que es usada para comprar insumos, yo puedo pensar perfectamente que la cantidad de insumos que yo preciso comprar para producir E es algo proporcional a E. Si yo produzo 500 piezas de automóviles, voy a precisar, por ejemplo, de tantos kilos de aço. Si yo produzo el doble de piezas, voy a precisar del doble de aço. Entonces, hay una proporcionalidad entre la cantidad de vendida y los insumos necesarios. También puedo imaginar que la mano de obra es proporcional a con una cierta prevención de ese caso, porque no sabemos que la mano de obra no es exactamente proporcional a la cantidad producida. O la cantidad de vendida. Más en términos podría afirmar eso. Entonces, para un modelo que va a ser un modelo simplificado, nada obsta para que uno pueda expresar a parcela de OPEX que se refiere a compra de insumos y de mano de obra, algo proporcional a él. Entonces, el signo fue él. Bueno, nos hablamos que en este caso los gastos, las despesas, yo voy a tener también un tipo de despesa que va a aumentar más rápido de que aumenta la producción. ¿Por qué eso? Hola, hay muchas razones. Por ejemplo, en el caso eléctrico, hay un motivo directo de la necesidad de que existan componentes de OPEX que muden, en vez de mudar con E, muden por ejemplo con E cuadrado. O sea, más rápido que E. Se trata de las pérdidas en el caso, ¿no? O sea, en el caso de una empresa que vende energía eléctrica y que pasa por una red, cuanto más paso pasar, habrá pérdidas que serán proporcionales no a la energía que pasa, al cuadrado de la energía que pasa, pero efecto ohmico.
mas também em empresas não elétricas, há uma espécie de perda. Não é? Só que neste caso a perda não é devida à circulação de eletricidade por uma rede, é devida à congestão, ou seja, ao fato de que quando eu tenho uma quantidade de máquinas produzindo, e eu quero produzir muito, chega um momento que todas as máquinas estão ocupadas. Então eu devo criar um turno novo, um turno noturno. Esse curso noturno, esse novo turno noturno, ele vai a ser remunerado para os trabalhadores mais, né? 50%, 20% mais do que eles ganham no turno diurno. Então, vocês veem que, por outro lado, o número de acidentes e de problemas também vão depender das horas que trabalham os operários. E as rupturas de máquinas vão também aumentar com o uso excessivo dessas máquinas. Então, tudo isso contribui a criar um tipo de OPEX que, em vez de depender diretamente de E, depende de E quadrado. Ou seja, é mais rápido do que E. Então, eu vou colocar esse valor aqui também, como uma componente de OPEX, que ele, devido a diferentes circunstâncias, mas sempre aparece nas empresas. Então, vou ter aqui um expressão que vai ser assim, P por E quadrado. E sim, os vizinhos são simplesmente constantes, parâmetros. E ainda, vou ter que levar em conta a manutenção e a renovação dos equipamentos de produção, porque os equipamentos de produção não são eternos, então tem que ser substituídos e eu tenho, e às vezes param e eu tenho que gastar dinheiro em reparar. Então tudo isso me dá um valor adicional que eu vou chamar de D por B. Vamos ver o que significa isso. B e o capital seria o quê? Seria a soma, então, do capital próprio e do capital de terceiros. Acionista mais dívida. E D é um fator que justamente vai depender da velocidade com que se desgasta o equipamento de produção. Um equipamento de produção, por exemplo, mecânico, desses antigos, durava 20, 30, 40 anos. Hoje em dia, esses equipamentos eletrônicos duram 5, 10 anos. Então, quanto menor a vida útil do equipamento de produção, maior vai ser esse D. E com isso, então, eu tenho as três componentes básicas do OPEX, ou seja, dos custos operacionais. Faltaria um detalhe bem importante, pois, de qualquer maneira, que seria o seguinte. Este fator de congestor, vocês compreendem que depende. Por que falei de congestor? Congestor, que significaria? Querer produzir mais do que permite o capital investido nos equipamentos. Ou seja, se eu tenho uma única máquina, vou ter congestor muito antes que se tenha dois e assim por diante. Então, este custo de congestor eu vou considerar inversamente proporcional a ele. Quanto mais capital invisto, menos custo de congestão tenho. Então, vocês veem que dessa maneira eu consegui exprimir o OPEX como três componentes básicas. Aqui,
valor de juro y do dinero pago a los accionistas, simplemente, vean, se puede expresar en función de aire. Ahora, vamos a pensar así. Cuando una empresa es analizada, es avaliada, como se dice, o sea, alguien pregunta, oiga, esa empresa, ¿tiene mucho valor o tiene poco valor? Es un problema de avaliación de empresa. Entonces, en ese aspecto de cómo avaliar una empresa, importa mucho o valor da dívida. ¿Por qué? Bueno, porque justamente a dívida é a parcela do capital que é exigible, ou seja, que os credores poden ter papel suficiente para colocar a empresa en uma situação de falência. Se uma dívida não é paga em certo tempo, tem direito a pedir a falência o credor. Então, é muito importante, por exemplo, Petrobras neste momento. Qual é o grande problema da Petrobras neste momento? É uma dívida muito grande. Essa dívida está estimada hoje em alguma coisa em torno de 320 bilhões de dólares. É uma dívida grande em relação a outras empresas petroleiras, que foi, apareceu praticamente nos últimos 10 anos. Petrobras, em 2002, 2003, era uma empresa florescente. Infelizmente, fez uma série de investimentos no estrangeiro, comprou empresas no estrangeiro que não deram um retorno suficiente e, como resultado, se endividou muito. Então, hoje em dia, o valor da Petrobras, que chegou a estar entre as 10 maiores empresas do mundo, hoje em dia está em número 500 ou coisa assim. O que mudou em Petrobras? Mudou alguma coisa? Bah, tem operação na Bajato, mas isso é uma questão mais, digamos assim, jurídica que prática. O que assusta as pessoas, e por isso diminuíram a variação da Petrobras em muitos valores, em muitas unidades, é o fato de que a relação entre a dívida da Petrobras e a capacidade de criar lucro da Petrobras ficou muito baixa. Ou seja, eu tenho uma empresa que, quem sabe, produz, pode produzir 20 bilhões de dólares por ano, como resultado do exercício, mas que tem 320 milhões como capital. Então, o raciocínio do avaliador é o seguinte: se esta empresa me pode produzir 20, eu preciso de 16 anos para pagar a dívida, fazendo-me cargo de todos os gastos. Então, é um futuro, vamos dizer, meio triste. E por esse motivo, caiu brutalmente a avaliação de Petrobras. Então, uma forma de avaliar o grau de endividamento de uma empresa e comparar o capital de terceiros, comparar a dívida com o capital total. Então, eu vou definir esse D dividido B. Total de RA
y aquí un menos delta por B. Por ejemplo, si delta, o sea, el grado de endividamiento es de 50%, 0,5, significa que a dívida es a mitad de lo total. Y por tanto, a dívida y o capital propio son iguales. En un caso extremo, cuando delta igual a 1, significa que yo tengo solo dívida y no tengo nada de capital propio. Es una situación insustentable, evidentemente. Y otro caso extremo sería un delta igual a 0, que es cuando la empresa no tiene una dívida, tiene solo capital propio. Una empresa súper conservadora. Entonces, de ese modo, yo tengo expreso aquí los elementos principales. ¿Cuáles van a ser aquí? Va a ser punto de este, RD, RB, RA, por un menos delta, por B. Y yo coloqué entonces dos elementos de custo, tanto o capex como o opex, como parcelas, y en función de la cantidad invertida E y del capital investido B. Son las dos variables fundamentales E y B dentro de la línea estructura de estudio. Yo impuesto. Yo impuesto. ¿Cuál? Yo impuesto. Ah, impuesto, exactamente. Exactamente. Y aunque faltaría una de este negocio ahí, falta esclarecer lo que es impuesto. Bueno, o impuesto. De la forma simplificada que nos estamos tratando, aunque la suelta empresa, vamos a admitir que el costo es igual, es una cierta fracción de EBITDA. O sea, entre EBITDA, o impuesto fica con una fracción T, y lo que fica es una fracción 1 menos T de EBITDA. Es como si dividiese, tiene un pedazo. No Brasil, o valor de T hoy en día es 0,34. No sé si de aquí a unos 2 o 3 días eso va a aumentar, va a depender del tema. Más en este momento, entonces, si o EBIT que entra el proyecto 1000, o impuesto va a ser 0,34 de 1000, o sea 340. Y lo que fica 660 va a ser o lucro de la empresa. Vamos a hacer un ejemplo para que quede más claro cómo funciona esto. Vamos a imaginar